vídeo de hoje eu vim fazer meu pré-material de 2019. Eu espero que vocês gostem, então não esqueça de deixar aquele like, se inscrever aqui embaixo no canal, pra nossa família crescer cada vez mais. Galera, se vocês estiverem escutando um som, é porque tem gente lá embaixo com o som no último volume. Bem na hora que eu vou gravar meu vídeo, mas beleza. Então, chega de enrolação e vamos logo para o vídeo. Então, galera, vamos começar. Tem um monte de coisa aqui do meu lado. Vou mostrar pra vocês. Gente, dessas coisas eu vou estar reutilizando tudo deste ano para o ano que vem, tá? Então, eu vou comprar os materiais novos, aí eu vou mostrar de novo. Posso ser que eu faça o pré de novo ou já o material, beleza? Porque isso aqui é tudo reutilização deste ano para o ano que vem. É muita coisa que deu pra fazer esse vídeo. Então, vamos lá. Vou começar pelas regras. Ó, tem esse transferidor aqui, que eu nem usei esse ano. Se eu não me engano, eu usei 3 vezes. Só isso. E ele está novinho. Essa reguinha aqui, que eu acho que eu também mostrei no material do ano passado, que eu amo pra fazer letrinhas decorativas com ela. Bem pequenininha, também cabe no estojo, então é ótimo. Tem esse kit de régua que eu vou estar reutilizando, que elas são assim, ó, de letrinhas e números. Essa é a pequena, a média e a grande, tá? Aconteceu um imprevisto na minha grande, mas tudo bom. Olha, eu tive que colar com cola quente porque sem querer eu pisei nela, ela quebrou. Mas tudo bom. Eu tenho essa cola aqui, mas eu acho que eu vou comprar uma cola bastão também. Que eu uso, assim, razoável um cola, eu uso bastante. Tem essas fichinhas que eu mesma fiz, ó. Que eu gosto de fazer anotações na sala de aula. Gosto de fazer várias coisinhas na sala, dentro da sala de aula. Então essas aqui, que são maiorzinhas, maior que post-it, é bem melhor pra mim fazer as minhas anotações na sala de aula. E eu já ensinei a fazer aqui no canal também. Então vai lá nos vídeos antigos de papelaria que vocês vão achar. Porque eu já ensinei a fazer muita coisa de papelaria, gente. Bom, agora eu vou começar por esse potinho que tem muita coisa. Olha, tem essa caneta azul que eu vou usar, que ela é decorada. Eu decorei também, ensinei aqui no canal. Tem essas 3 canetas decoradas que eu também ensinei aqui no canal. Essa aqui é preta, da Compacto, tá? E tem essas 2 de gel que eu encontrei. É a azul e a amarelinha. E olha, também decorada. Ensinei aqui no canal, galera. Ó, eu peguei essa tabelinha aqui de adesivos, que eu vou usar bastante. Eu gosto de decorar meu caderno bastante, assim, gente. Tem esses 2 lápis que eu vou decorar eles, que eu não gosto de lápis preto, simples. Então, muita coisa eu vou decorar. Então, eu acho que eu vou fazer um vídeo decorando meu material escolar aqui pra vocês, tá? Tem esses 2 lápis da Leo Leo. Maravilhosos. Tem outra reguinha pequenininha, que cabe no estojo também. Eu uso muito reguinha, assim, de desenho, que eu gosto sempre de estar decorando ainda mais na aula de matemática. Eu vou decorar. Bom, essa tesoura aqui azul, da Inox. Inox, gente. É, eu acho que é... da Cass. Ótima azulzinha. Tenho essa lapiseira, que ela está com o elástico aqui, porque estava guardada. Ah, deixa eu colocar essa aqui. Essa lapiseira maravilhosa. Esse aqui que eu vou estar reutilizando este ano, tá? Que é o meu marca-texto laranja da Bic. Gente, ele é maravilhoso, ele é bem chamativo, eu gosto de cores assim. E ano que vem eu vou começar a fazer um color code de cada matéria minha ter uma cor, porque fica muito carnaval. Tenho esses clips bem pequenininhos, quando eu vou marcar a página pra prova, eu uso eles, tem bastante aqui. E a última coisa que tem nesse pote, um mini grampo, gente, é muito pequenininho, olha isso, perto da minha mão. É bem pequenininho, verde água. Muito lindinho. Então, o que tem dentro desse pote é isso. Tá, calma aí. Agora eu vou mostrar os cadernos e outras coisas que eu vou estar reutilizando deste ano e dos anos que se passaram. Tenho esse caderno. O arame dele é horrível. Eu vou trocar o arame. Mas a capa eu acho que eu vou deixar mesmo. Porque, gente, de bolinha com coroa. Eu só vou trocar o arame. Eu vou mostrar pra vocês no vídeo também eu trocando o arame. Que eu acho que eu vou colocar um dourado. Bem bonito dos cadernos que eu tô usando esse ano. Eu vou trocar e vou colocar pra ficar mais bonito. Que é assim, ó. Ele é bem simples e ele está limpinho, gente. Tem umas páginas aqui, ó,
que eu faço vídeo, aí eu rabisco. Mas olha, isso aqui não tem nada, não vai me atrapalhar, que são só duas páginas e ele está limpinho. Porque tem matéria que a gente nem usa muito. E eu tenho o refil desse caderno, tem as folhas. Então eu vou repor, vou colocar mais um pouco assim de folha. Vai estar beleza pro ano que vem. Talvez você que eu compre, mas gente, eu não quero comprar. Eu quero mais comprar mais caneta, porque eu uso muito. Esse caderno que eu fiz, gente, olha que lindo. Ele é cheio de desenho pra colorir durante a aula. Eu já colori um. Eu acho que eu vou colocar atrás também. Eu não sei, eu tô vendo, olha. Ele é da escola, só encapei ele e a gente ficou lindinho. Aí durante, tô fazendo nada, vou lá e pinto uma terapia muito ótima. Bem simples, vem com dados pessoais, tals e as folhas. Eu acho que foi rabiscado aqui. Não, gente, tem nada mais. Tem umas folhas aqui largadas, mas ó, dá pra usar de boa pro ano que vem. Tem um pacote de folhas que eu já comprei. Vem bastante, eu acho que eu vou comprar mais ainda. Eu tenho umas folhas de almoço, mas eu acho que eu vou comprar mais. Mas beleza. Vou estar reutilizando o caderno de artes, porque eu nem usei. Se vocês já viram. Já viram o que sobrou do meu material escolar? Eu mostrei esse caderno, gente. E olha, tem bastante folhas. Tem umas que tá rabiscada, mas aí eu vou arrancar, né? E ó, sobrou tipo isso aqui, folha. Eu acho que eu nem vou usar, eu não usei tudo isso. Aí, ó, a capa dele é bonitinha, dá pra usar de boa no que vem, né? E o último caderno é esse aqui, tá? Ele tá encapado com papel contact. Posso ser os outros que eu vou fazer, eu vou encapar com papel contact preto também, eu acho. Que ele tem umas estrelinhas, assim, bem aleatórias. E ele é de física, eu vou usar ano que vem também pra física. Não tem nada, então, tipo, é só... Eu nem vou arrancar, porque, né, vai saber que eu preciso em física desses textos. E, ó, sobrou muita folha e eu vou usar ele. Bom, o estojo vai ser esse aqui mesmo. Mas como eu vou ter muita coisa pra levar pra escola, muita caneta, porque ainda tem outro pote pra mostrar pra vocês, eu vou comprar um outro estojo ou eu utilizo o que eu tenho aqui em casa, eu não sei. Porque quando eu fui na loja, eu não sei. Então o meu estojo, gente, ele é bem grande. Tem bastante compartimentos. Ele tá um pouco sujo, mas beleza. Bastante compartimentos. Tá bem sujo aqui. E ele é preto. Maravilhoso. Tá. Posso que eu compre um, tá? Aqueles lá que é de estojo normal, mas só que eles é com compartimento assim. Nossa, era o que eu precisava. Tá. Agora vamos para o último pote. Que tem muita coisa aqui dentro. Olha, tem essas washes, que elas são... Não é washes, né? Elas são fitas decorativas, que elas só tem cor mesmo. E eu amo elas porque elas não dão relevo na folha. São a preta, a azul, a rosa e a verde. Que eu vou usar muito, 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 muito. Ainda mais no meu color code. Vai ser maravilhosa essas washes. Eu acho que eu vou comprar mais, gente. Se eu achar onde eu for, eu vou comprar muito mais washes. O outro grampeador maiorzinho. Azulzinho, bem bonitinho. Agora de post-it, eu vou usar essa tabelinha. Mas eu tenho outra e eu vou comprar aqueles post-it assim pra colocar na outra. Pra ficar bem bonitinho. Eu já ensinei. Essa aqui era uma coisa muito feia e eu transformei ela. Vão lá ver nos vídeos de papelaria. Que olha. Aqui tem os post-it. Aqui é post-it. Aqui é um monte de post-it. E eu acho que depois é só eu repondo o que eu tenho mais lá na minha caixinha de post-it. E aqui é uma lozinha, gente. Uma lozinha. Eu vou mostrar pra vocês. Vou pegar aqui a canetinha. Ó, uma lozinha. Depois é só vir com um paninho, com papel ou com dedo mesmo. E vou lá. Ela já vai estar novinha em folha. Então, vai ser muito, muito útil. Que eu posso repor também. Então, vai ser bem útil. Bom, lápis de cores eu vou estar usando o que a escola deu este ano. Que são 12 cores de lápis de cor. Porque eu não uso muito. Não uso mesmo. Calma aí, gente. Tá difícil de encontrar o vídeo. Ó, são essas as cores que eu vou usar. Ó, são 12, ó. 1, 2, 7, 11, 12. 12 certinho, aquelas cores bem básicas, tá? E é da Artelabia. Artelélia. Alguma coisa assim.
acho que esses lápis não vai ficar assim. Já tenho uma fita prata. É, prata. Gente, eu acho que vou decorar esses lápis. Vou encapar eles com prata. Vai ficar maravilhoso. Vai ficar muito, muito bonito. Eu acho que eu vou decorar eles. Ou eu vou pintar eles. E eu vou mostrar em um vídeo aí pra vocês. Tenho essa régua que eu vou estar reutilizando. Aquelas réguas mole. Cabe em qualquer lugar, até no estojo. Tá? Ela é da ela é flex, né? Da Valeu. É ótima essa régua. Vou usar muito, que eu usei muito esse ano. Vou usar muito ano que vem. Bom, minhas canetas ponta fina. Eu tenho essas duas da Compacto, que eu também tô reutilizando deste ano, que é a rosa e a preta. A preta tá um pouco falhando, mas então acho que eu vou usar muito, muito a rosa. E tenho essa que eu ganhei, azul aqui, tá? Que ela é da Stabilo Original, pontinha fina. Tudo elas são da ponta fina, Point 88, as três. Maravilhosas. Bom, eu tenho mais uma lapiseira, tá? Azulzinha, bem basiquinha mesmo. Bom, aqui eu tenho minhas canetas da Faber que eu vou estar reutilizando. Que é essas duas, azul e vermelha, que eu nem usei muito. Então eu acho que ano que vem eu vou usar muito mais elas. Azul e vermelha da Faber. Tá. Tenho as minhas canetinhas, que também tem... Era 12 com a preta, mas a preta falhou. Ela está ruim, péssima. Deixa eu pegar todas aqui. Então vai ser só 11 canetinhas, que eu também nem usei muito esse ano, olha. São essas cores bem básicas mesmo, que vai... E eu uso muito em trabalho pra decorar cadernos. Caderno eu não uso tanto não, mas tudo bem. Essas duas da Bic, minha, que eu também vou estar reutilizando. Essa aqui é a vermelha, que aqui era a preta, mas eu troquei, que acabou a preta. E aqui é a azul, tá? E de gel, vai ter essas aqui. Essas cinco, que é a azul, a laranja, a rosa, a verde água e a preta. E tem a amarela aqui, a azul também. Então vou ter bastante de gel. Olha, eu acho que eu nem vou comprar mais de gel, que eu uso bastante pra decorar. Tem essa aqui da Mapped. Mapped, eu acho, gente. Aquela tem dois coraçõezinhos, eu acho que é Paper, Marte, alguma coisa assim. Eu tenho elas ali, colorida. Então, essa azulzinha. Tenho esse lápis aqui, que eu acho que eu vou usar também. E as últimas coisas, gente, daqui do meu material escolar vai ser o meu apontador rosinho. Essa borrachinha do Ed Burts. E essa borrachinha aqui da Léo Léo. Gente, foi isso que eu tenho pro meu pré-material escolar. Eu espero que vocês tenham gostado. Então não esqueça de deixar aquele like e se inscrever aqui embaixo no canal pra nossa família crescer cada vez mais. Se vocês querem fazer parceria comigo, deixem em baixo e me chamem lá no Insta pra gente conversar direitinho, beleza? Então foram só isso, gente, que eu quero comprar muito, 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 muito mais, beleza? Vocês vão ver o decorrer do tempo, decorando tudo isso, beleza? Um beijão e tchau!